Luanzinho que postou, mano. Agosto do ano passado, um amigo sonhou com esse cara. E agora ele jurou que viu o mesmo rosto em um vídeo do Lucas. Podem ajudar? Ah, entendi. É que pra quem não sabe, mano, semana passada, naquele vídeo de terror lá, o Luanzinho colocou esses easter eggs, essas coisinhas bestas aqui, ó. Pé de careca, tá ligado? Que segundo ele é algo que causa medo nas pessoas. Ele colocou lá, ó, parece um ovo. Parece um ovo, ó. Tá ligado? E agora, aparentemente, ele voltou na sexta-feira 13, ó. Porque toda sexta-feira 13, no mundo inteiro, várias pessoas sonham com esse rosto. Se durante seu sono também aparece esse homem, ou se você tiver informações que possam nos ajudar a identificá-lo, por favor, entre em contato. Olha as ideias dele. Não, Lanzi, sério, mano, eu vou te dar um prêmio aqui pela criatividade, tá ligado? E pelo empenho de ter colocado todo esse easter egg lá no vídeo anterior pra depois ele concluir a piada aqui no meme Steel Wheel. Não, o Lanzi merece um coraçãozinho fofo. Toma.